Fala galera, Maurício Mendes da Academia do Baterista, bem-vindo a mais uma aula e hoje eu vou te ensinar como tocar forró rápido. Se liga aí! Eita, forrozão! Pra quem gosta de dançar forró, agora é hora! Então galera, antes de começar, vai logo dando seu like aqui, se inscrevendo no canal se é a primeira vez que você tá me assistindo, que nem muita coisa boa aqui. Galera, como vocês viram aí no vídeo, tem muita gente que tem dificuldade de fazer aquela groove no chimbal na hora de você tocar forró, principalmente se o forró for rápido. Existem algumas alternativas que as pessoas usam, principalmente elas colocam o andamento em colcheia, né? Quando o forró é rápido, ele toca duas notas em cada pulso, né? Mas as bandas mais antigas, dos anos 2000, dos anos 90, os bateristas eles usavam o swing no chimbal como a principal característica das músicas de forró. E para você ter todo aquele swing do baterista forrozeiro, você precisa dominar essa técnica. Eu vou te explicar como é que eu faço, como a maioria dos bateristas fazem. Primeiro, a gente tem que tirar esse mito de que existe tercina no forró. Ah, toca tercina no chimbal. Isso daqui não é tercina. Como você está vendo aí na partitura, são duas semicolcheias e uma colcheia. Tercina são três notas do mesmo valor para poder e com três e baixa para poder ser tercina. Existem tercina de colcheia, tercina de semicolcheia, tercina de semínima, mas nesse caso no forró não é tocado em tercina no chimbal. É tocado em duas semicolcheias e uma colcheia. E para você tocar esse ritmo rápido, você precisa fazer um movimento que é um movimento base. Você precisa tocar as duas notas assim com o punho levantado e a última nota você vai descansar o corpo da baqueta aqui na hora de você abrir. E o principal, a duração da abertura do chimbal que vai dar o swing. Então você vai fazer 1, 2, 3, 1, 2, 3, sempre controlando aqui com o movimento da baqueta com os dedos. Você não vai fazer um movimento com o antebraço, com o braço. Você vai fazer com os dedos. Então o exercício vai ser esse, você vai colocar o metrônomo aí, o clique para tocar e vai começa em 60 e vai aumentando, né? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Quando você for aumentando a velocidade, você vai notar que a amplitude vai diminuir, né? A baqueta vai ficar mais perto do chimbal e você vai ficar mais ou menos nesse movimento. Aí você vai aumentando aos poucos, né? Importante fazer o movimento, ó, com os dedos aqui, ó. Você não vai fazer o movimento nem com o dedo assim, nem com o braço e o antebraço. É com, ó, esse movimento aqui. Então, vamos lá fazer rápido. Olha só o movimento aqui, ó, da munheca. E vai aumentando até ele ficar fazendo esse movimento, ó. Tá vendo? Eu tô fazendo esse movimento aqui, ó. Como se eu estivesse mergulhando o meu pulso aqui, ó. Ó. Se você fazer com a mão dura aqui, você nunca vai conseguir. Então vai ficar. E aí vai aumentando, você não vai conseguir no início logo fazer bem rápido, mas você vai aumentando gradativamente até você conseguir. Se você conseguir, depois comenta aqui abaixo se você gostou. Beleza, galera? Bem-vindo à Academia do Baterista e até o próximo vídeo.